Instagram, quem fala é opa, e tô aqui com mais um vídeo pra vocês da Hero Base. Tô aqui com o... Dengoza! Fala comigo, ele esqueceu meu nome, parceiro. Que burrico. Bom, no vídeo de hoje a gente vai estar jogando os jogos que tem na campanha do novo contratado. Pra vocês que não sabem, tá rolando a campanha de 6 dias até a gente apresentar quem é o novo contratado pra vocês. E hoje a gente vai jogar, a gente vai ver tudo certinho e também vai dar uma premiação pra galera que tá jogando e tá participando disso aqui. Basicamente, a gente vai jogar os mapas e desafios e tentar encontrar os códigos NFTs. É isso aí, mano. Lembrando que nessa campanha tem 30 NFTs comum, 15 raras e 3 lendárias. A gente vai tentar conseguir algumas raras aí e dar pro pessoal, tá ligado? Né? Discord tá no Discord da Hero Base, link na descrição. E tipo assim, essas NFTs são carinhas, tá ligado? Carinha, velho. A NFT rara, pelo que eu tô ligado, são R$500. Eita! Eu não queria dizer nada, não, mas uma rara a gente já conseguiu. Ai, já garanti, será que a gente vai conseguir mais? Será? Deixa o like no vídeo e vocês vão descobrir, tá? Só bora então. Bora lá, vamos. Estamos abrindo aqui o site, o novoherói.com.br. Você também pode acessar. E olha que animação da hora, cara. Na moral, pra você jogar, só clicar no botãozinho ali de jogar, mano, que aí, ó, vai poder ir atrás das suas NFTs. Agora a gente vai dar uma olhadinha também nos Green Boss, que seria as NFTs da raridade rara. E essa NFT que a gente vai estar indo atrás e tentando dar pra galera lá do Discord. Olha, moleque! Green Boss! Muito top, hein, velho? Nossa, mano, hein? Gostei, hein? O Green Boss ficou muito lindo, velho. Na moral. E ela vale R$500, então ela é mais muito linda muito ainda. Não é só uma imagenzinha, não, mano. E agora, então, let's go pro desafio? Bora! Só bora! Cara, eu não tô ansioso pra entrar no mapa, velho. Eu não sei, não faço a mínima ideia do que vai ser. Hero Maze, moleque. A gente vai jogar um labirintinho. Tem que gostar, a gente é os primeiros. E tem alguns NFTs espalhados por esse labirinto, se eu não me engano. Show! Vamos correr contra o tempo pra liberar. Tô com um pouquinho de medo, tá? Porque eu ouvi dizer que o campeão ganha V-Bucks. Só que o bagulho é o seguinte: se a gente conseguir todas as NFTs até o final desse vídeo, se a gente conseguir pelo menos uma, a gente vai estar dando pra galera no Discord. Demorou? Vamos fazer essa humildade? É, e se você não tá no Discord, irmão, você tá perdendo, tá? Que a parada tá insana. Só que vale lembrar o seguinte: esse aqui é o primeiro mapa que tá sendo liberado e vai ser liberado um mapa por dia. Ou seja, eu e o Cremozinho vão jogar aqui o Hero Maze, que é o primeiro mapa e é o mapa do dia. Fechou? Começou do Nicket. Mano. Cara, tem muito código espalhado, velho. Esse primeiro mapa, pra ser o primeiro mapa da campanha de lançamento, tá absurdo. Dengoso, pra que lado eu vou? Esse aí. O código provavelmente ele não deve estar, tipo, tão grande. Ele deve estar pequenininho numa parede. Calma que aqui eu achei um local mais comprido, ó. Cara. Ai, será que esse cara me matava ou não? Não sei. Não sei. Ah, salavante. Não! Um peixe! Ah, ele pegou o peixe, velho. Ele pegou o peixe? Ele tem granada. Nossa, o cara tem granada, velho. Nossa, o cara tá... Bate o Nico. Nossa. Uma pescando. Ele vai tentar beitar, não vai dar. Nossa, chegamos na sala principal, tem coisa. O cara quer saber o novo contratado, a gente tá atrapalhando o cara, mano. Nossa, nossa. Pega as coisas, vai, tem Nico. Não. Ai, gente, é sujo. Tá, menos mal, a gente... Vamos pra direita. Ô, peraí, volta. Que? Eu ativou uma coisa ali. Achada, alguém conseguiu? Ele conseguiu 5 pontos, mano. Ah, o detalhe é, você pode jogar mais vezes nas próximas salas de espera, tá ligado? Salvamos, mano, salvamos. Cara, lembrando que todas as instruções pra você conseguir os códigos, liberar os negócios a cada dia da campanha do pré-lançamento, o Luiz vai estar passando tudo em Cauice, então não se preocupa, tá? Eu vou achar um código. Ah, não é possível. Temos um vencedor. O Storm venceu, mano. Ele ganhou 1000 V-Bucks e a gente não conseguiu o código ainda. Não, Dengoso, não, cara, não. Olha só, Tunico, a gente tem que encontrar o NFT, só que ele tá bem escondido, pelo que eu tô ligado. Tipo, muito escondido mesmo. Não sei se deve ser a cor, que deve estar, tipo, parecida. Ó. Ah, vai tomar. Party. Nossa, esse foi rápido, hein? Oh. Caracas. Calma lá, mano. Caralho, não deu um minuto, parça. Mano, seguinte, a gente encontrou uma tática aqui, tá? Basicamente, se você ativa a sua sombra no negócio Fortnite, pode dar certo agora. Fica mais claro, então a gente vai... Exatamente. Bater o olho e ver o código. Só espero que a sombra não cague muito o rolê, né, velho? Vai não. Fonte. Confia no pai. Bora! Ficou bem mais claro, né? Eu também acho. A gente vai encontrar alguma coisa aqui. Eu vou tentar encontrar aquelas caixinhas que a gente tinha visto. Eu espero que eu encontre, de verdade. Ah, também me assusta na hora. Tá. Nossa, a galera tá achando muito rápido, mano. Mano, na moral, tá difícil pra caramba isso daqui, tá? Só que agora eu tenho certeza que a gente vai conseguir. Ou não. É verdade. Só, olha, tem alguma planta aqui. Olha atrás dela. Achamos! Mano, na moral! Printa! Meu Deus, eu não tô acreditando. Tá. Que a gente achou um NFT. Corre. Beleza. Mano, eu não tô nem acreditando que a gente achou, velho. O elevador da vitória? Pegar o elevador. A gente pode vencer, hein? Deixa marcado então, mano, porque a gente não quer vencer. A gente quer encontrar os NFTs. Cadê? Não tem nada. Ô! Oh, né? Calma. Tem um código ali. Mentira, calma. Printa. Toma lá. O quê?
Uai. Mentira, você vai aumentar a exposição do bagulho. Eu vou aumentar a exposição do bagulho no Photoshop. Tem. Você é um gênio. O miserável é um gênio. Ah, moleque! Vamos printar mais aqui agora. Vamos printar aqui. É nóis demais. Agora, exatamente, a gente vai abrir o site ali, resgatar os códigos, enviar pra galera do Discord, que tava ajudando a gente a procurar também, fechou? Fechadíssimo, mano. Bom, galera, agora a gente tá aqui no jogo mobile. E a gente vai tentar jogar isso aqui, né, o pai? Eu sou ruim, eu já tô avisando. Ai, muito ai, bom ai, nesse ai jogo. Velho. Rapaziada, olha o cofre. Ó, oh, da hora, hein? Bora lá, pai? Bora. Então bora, rapaziada. Qual a primeira fase, é, né? É, primeira fase. Primeira é, fase. Tem que ir desbloqueando. A gente tá. Vai desbloquear a primeira e fase. A segunda. Ok. Ô, oh, tentei jogar pelo celular. Foi difícil ir. Será que aqui não é mais fácil pra você? Ó, oh, tu tem que pegar e não pode encostar nos bichinhos. Ah! E, é, olha lá, senão olha tu lá, mano. Morre. Então bora de novo. Eu manter aqui. Calma aqui é só pra player. Ó, oh, galera, nesse mapa tem algumas NFT escondidas, né? Que tu tem que meio que procurar e achar. Só que o difícil é você passar por aí sem um oi pra esses carinhas aí, mano. É, e também tem um elevador que leva pra próxima fase, rapaziada. É, exato. Então, a gente tem que procurar esse elevador. Agora, pra achar esse elevador que vai ser meio difícil. Ai, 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 mano. Nossa, cara. Dá raiva, porque só um trisquinho você já nossa, você já morre, morre, já véio. Morre. Olha lá, ó, não consigo ai. Passar nem pra próxima fase. Corre. Deu bom. Conseguiu fugir, pelo menos. Aquele ali é o quê? Baúzinho. Baúzinho? Parece um baúzinho, rapaz. Calma. Nossa, parça, agora... Nossa, juntou os 50, João. Nossa, é muito. Corre. Vai, ô pai, vai. Calma, relaxa. Ai, nossa, passei, mano. Isso daí tá muito estrozinho, né? Não. Ai. Como que eu vou pegar aquele baú ali agora? Não sei. É muito difícil, velho. Olha aquela salinha ali, poxa, lá em cima, ó. Nossa. Liga. Corre. Corre. Oh, vocês colocou o jogo muito difícil aí. É, mano, que ganhar dinheiro não é fácil não, velho. É, rapaziada, quer dizer, nem... Ó! Calma. Ó! Oh, que isso? Calma. Recompensa liberada, resgate. Essa é uma NFT, será? Mano, tu já pegou aqui, ó, uma NFT. É mesmo? Já pegou já, cara. Essa mas aqui eu é... posso receber ela, eu mesmo? É, mano. Eu vou receber ela. Valeu, rapaziada, tô rindo. Galera, deixa eu tentar. Agora vocês vão ver aqui a habilidade da manteiga manteigada. Ai, não. Oxum! Ele vai atrás, eu falo, ele vai atrás. Oh, relaxa, agora eu vou jogar certo isso aqui, mano. Agora vocês vão ver aqui, ó, uma habilidade, meu, absurda. Oh! Entra. Como que pega isso? Não vai. Sai. Tá bom, não foi. Não entra. Olha o elevador. Dane-se, agora eu vou conseguir. Confia, o pai. Seu merda, quer fazer zigue-zague pra cima de mim. Olé. O pai. Matei. Peguei. Nossa, rapaziada. Aqui, olha, aqui, ó. Outra NFT. Outra NFT, rapaziada. É isso aí. Também. Já conseguimos duas aqui, eu não mano. Sei, eu já tenho a minha NFT guardada, manteiga. Não sei a só, aquela lá eu já guardei. Ah, então essa aqui é minha. Essa aqui é sua, pode ficar. Tá, beleza, essa aqui é minha então. Pode ficar. E bom, galera, agora a gente tá no chat geral e a gente vai ver quem que vai entrar numa salinha secreta. Vamos dar aquela selecionada. Vamos que ver se a galera vai selecionada nesse né? Pique, tá ligado? Vai ser assim. Lançado foi. Agora a galera vai começar a responder. Agora a gente vai estar desmutando algumas pessoas e começar a trocar ideia com a galera. Quem aí, ó, quem aí quer ficar desmutado pra conversar com a gente? Quero saber se... Eu, ai, que legal. Tá, vamos desmutar o Gabi então, guys. E aí, Gabi? Oi. Tudo bom, Gabi? Tudo bom? Qual a boa? Ai, eu tô bem, né, mano? Até que hoje também até ganhei uma sala no evento aí. Ah, você conseguiu ganhar seus V-Bucks, né? Porque quem fica em primeiro lá ganha seus V-Bucks. Mas você conseguiu pegar alguma NFT? Não consegui. Você tem um sonho aí de ganhar uma NFT, mano? Sim, cara, sim. Tá, então olha só, Gabi. 30 segundos pra você falar por que você merece ganhar. Ah, mano, eu nunca tive uma NFT, né, mano? Eu queria ter a minha primeira experiência com uma NFT e queria junto com a Hero Base, né, mano? Que a Hero Base é humilde, né? Acompanho ela. Me ajudaram demais aí. E é isso, véi. Boa, mano. Eu gostei. Eu adorei, cara. Negócio vamos passar tu pra sala de baixo. Exatamente. Vamos. O Luiz vai estar te passando pra sala de baixo e a gente vai selecionar mais pessoas. Agora. E aí, Guizinho? Vamos lá, Guizinho. Alô? Alô, quem fala? Acho que é um Guizinho.
Só acho. Olha que voz atraente, velho. Mas aqui é o nosso pro player, mano. Como é que você tá? Eu tô bem, vocês? Tamo bem demais, mano. Só que a parada é a seguinte, você tá jogando mapa? Joguei umas ali, não achei nada. Tu diz, é, eu sofremos com isso também. É, sofremos muito nessa mão aí, mano. Então é aquilo, você tem 30 segundos a partir de agora pra falar por que você merece uma NFT, hein? Eu acho que eu mereço NFT porque... Nunca mexi com esse negócio de NFT, sempre vi os caras mexendo e eu queria ter um pouquinho da Hero Base comigo aí na internet, hein? Um pedacinho da Hero Base como NFT. O cara deu uma palestra. Nossa, ele pra próxima call então, mano, que o cara tá bem. Fala, Stutz! Stutzeira! Stutz! Ô, Stutz, tá curtindo aí o anúncio, mano? Ah, eu tô. Tô achando até difícil aí de adivinhar. Qual o seu chute? Quem que tu acha? Vai, pode chutar. Ah, tão falando aí, talvez o... De quem que é esses rumores que tão falando aí? Tem uns amigos meus falando, um pessoal aí do Discord. Já que você não ganhou nenhuma NFT, agora você vai ter 30 segundos aí pra provar pra gente por que você merece ganhar uma NFT. Demorou? Nem precisa provar, só puxar ele já. É, já manda boa. Já, ele não precisa, ele já vai direto já, mano. Resultado pela foto, vai, manda boa pra nós aí. Tô achando que é um pedazinho porque ele já recebeu um contrato da Loud. Lá no trailer ele, tipo, rejeita. Ele rejeita como se fosse o contrato e ele escolhe a Rio. Por causa disso, tu acha que é ele? Cara, então já que tu pensa isso, mano, lança, por que que tu merece ganhar o NFT? Ganhar uma NFTzinha? Legalzinho, pô. Olha, né? Que tem uma pessoa ali na cal... Que eu tô vendo as fotos, o nome... Tem uma menina ali, ó. Tem uma menina? A Helena. Hello. Helena, fala pra gente, você tá gostando do anúncio? Sim, muito. Apesar de não estar a conseguir acompanhar muito bem por causa da escola, o anúncio mais bem produzido que eu vi até hoje. Olha! Da hora. Gostei. A Helena é de Portugal. Passa, Helena. É nóis. É o XD. É o XD, mano. É o Berbê. Oi, Berbê. Ai, meu Deus! Oi, Bernardo! Fala pra gente, Zê, 30 segundinhos, por que você merece ganhar NFT? Não, né, eu não conheço ainda muito bem disso daí. Se é dinheiro, eu quero estar vendo como é que funciona pra ver se dá pra investir em alguma coisa e, quem sabe, ganhar mais um dinheirinho, né? Ainda mais com a oportunidade de vocês estarem me dando da Hero Base, que é um time que eu acompanho bastante, gosto de vocês. Eu acho que seria bem da hora. Da hora, velho, da hora, é isso. Ele vai, né? XD, sobe, então. Dá pra passar. Passou, mano. É isso. Bom, galera, a gente já tá aqui com as 6 pessoas selecionadas, agora a gente vai entrar na call com elas, porque a gente tem que escolher somente 23 pra poder ganhar os códigozinhos. Boa noite. Boa noite. A gente vai falar uma palavra, certo? O Guizinho vai falar a próxima, depois o XD, depois o Gabi, depois o Gigantinho, e vai descendo a ordem da calda do Discord, tá vendo? Vocês vão falar uma palavra relacionada à palavra anterior. Tipo, arroz, feijão. E tem que ser rápido, demorou, tá eliminado. Vamos começar com a primeira palavra? Avião. Perdeu. Meu Deus. Vai. Guizinho tá fora. O negócio é sério. Vai. Hero Base, vai. Herói. Boa. Zingoso. Jogo. Fortnite. Fortnite, boa. Pro players. Jogador. Influenciadores. Boa. Editores. Editores, muito bom. Videomakers. Influenciadores já foi. Ó, seguimos com 4, ó. XD, Gabi, Gigantinho e Studio. Nossa palavra. Vai, fala, tu liga a palavra. Fogueira. Água. Show. Chão. Chão de água? Que chão de água? Água cai no chão. Eliminado. A professora disse não gostou do chão. Chão não tem nada a ver com nada. XD, Gabi e Stutz. Pô, pega leve, mano. YouTube. Jogos. Log. Pô, Gabi. Entre XD e Stutz. Zengloso, faz a boa. Fala a palavra. Bate e volta. Eu quero ver um negócio bem rápido. Vai. Dengue. Doença. Que isso? Stutz ganhou a nossa... Stutz, parabéns. Viu? Mas agora a gente vai decidir a segunda NFT. Stutz, parabéns, já ganhou uma, tá? Uma dele, Lu. Vai ser parecido com a segunda brincadeira. Só que vocês vão ter que falar na ordem do alfabeto. Por exemplo, ó, vou dar um exemplo. O que tem no mar? A pessoa vai começar com a letra A. Vamos supor, a água. A próxima pessoa vai fazer alguma coisa com a letra B. Falaram com a letra B. Entendeu? Só que o tema vai ser Fortnite, começando pelo Guzinho. Árvore. Árvore, boa. Vai, XD. Build, boa. Carro, boa. Tá, boa. Espingarda. Espingarda, boa. É hard. ABCDE. Deve eliminar, Tunicão. F, vai. O box. É, legal. Glubi. E agora quero ver. H. Híbrido. Boa. É o skin. Híbrido. Batinho. Já era. Acabou o tempo. Deu o tempo da Helena, tadinha, velho. Letra I. Ilha. Ilha, boa. A, B. Tempo. J, Balvo. Lenhadorita. Hã? Lenhadora, pô. Lenharia.
A letra é K. Fiquei triste agora, tá? Eu também. Como ele esqueceu do Climbo? Vai ficar entre XD e Gabi, mas eu não quero o Climbo não, viu, XD? Já que deu empate, vai. Ô, Gabi, fala logo com a letra K agora, senão continua no jogo. Vai. 3, 2, 1. Seguimos o jogo com a letra L. Vai, XD, com a letra L. Engenharia. M agora? Tem que prestar atenção em jogo, hein? 3 segundos. 3, 2, 1. Perdi. Boa, Gabi. Parabéns aí ao XD. Vencedor. Aê, XD. Ele é aí com sucesso. Bom, galera, olha só. Como a gente já tem duas pessoas que já ganhou aqui o codiguinho, agora a gente só falta mais uma pessoa. Como a gente não quer fazer uma brincadeira aqui novamente, né? Porque tá ficando um pouquinho difícil, até mesmo pra Helena, que é de Portugal. A gente vai chamar vocês pra cá de cima. E vocês vão ter 30 segundos pra falar o porquê que vocês merecem ganhar. Mano, você tem a partir de agora 30 segundos pra falar por que você merece. Eu acho que eu mereço ganhar porque eu nunca mexi com esses bagulhos de NFT. Queria começar a aprender a mexer com NFT. Queria ver como é que é entrar nesse mundo de NFT. Quem sabe eu não consigo investir aí nas NFT, começar a comprar outras e vender. E é isso. É isso, então. Sim, muito obrigado, boa sorte. Gabi! Alô. 30 segundos porque tu merece ganhar essa NFT agora, vai! Eu queria ter, né, uma NFT, ou seja, um produto virtual exclusivo da Hero Base. Tipo, é meu sonho, né? Eu não sei muito bem como se usa ou pra que serve direito. Mas eu queria muito ter a chance de ganhar. Eu sei que tem várias pessoas que também, né, têm esse sonho. Ou outros, como conhecer vocês, né? Então eu já tô honrada só de conhecer vocês aí. Mas eu queria ter essa chance de ganhar NFT aí, que é um dos meus sonhos agora, né? Aê, mandou bem, valeu, cara. Mandou bem, hein, cara. Boa sorte aí, mano. Boa sorte. Diga, diga. 30 segundos. É, eu queria ganhar NFT porque eu já acompanho a Hero faz muito tempo. Eu sei de cor o nome de todo mundo, tipo, que é influenciador na Hero. E também porque eu já sou, tipo assim, eu já participei de vídeo de alguns influenciadores. E eu também sou meio que conhecido em vários servidores do Discord. E também porque eu também queria muito ganhar, porque eu adoraria, tipo, ganhar algo, tipo, que só eu e mais duas pessoas teria, sabe? Pra guardar de recordação. Da hora, hein? Muito bom, mano. Mandou bem. Agora a gente vai ouvir a Helena. Valeu, gigantinho. Agora, pois, tens 30 segundos agora, a partir de agora, para falar. Eu sempre acompanhei Hero desde o início mesmo, antes de ser Hero. Sempre acompanhei todos os criadores de conteúdo. Quando soube que ia abrir uma organização que envolvia todos, eu fiquei, claro, muito contente. Eu vejo a Hero como um porto seguro, porque quando eu precisei mais, eles estavam lá, me verem quem eu era, e conheci pessoas completamente incríveis. E que indiretamente me ajudam muito. Não sei se vou ser eu a conseguir ganhar esta NFT, mas já fico muito contente por ter chegado até aqui, por estar a conseguir falar com vocês, porque é uma vitória mesmo. Ah, Helena, você é muito fofa, Helena. Ah. Obrigada, Helena, boa sorte. Boa sorte, vai ser Helena. O resultado agora. Obrigada, obrigada. Mas eu gostei muito de gigantinho, então. Eu gostei, mano. Eu acho importante que devia desenrolar duas NFT pros dois aí, aí sai. É, 15 reais sai do bolso, assim, ó. Cai darro. É limitado, não tem. É limitado, mano. Foi difícil escolher. Ambos os quatro falaram muito bem. Mandaram muito. É, mandaram embora bem. Tivesse uma pessoa, duas, na verdade. Não, e a gente falou assim, caraca, velho, acho que destacou muito no que ela falou, tá ligado? Aham. E aí a gente ficou assim, cara, será que vai pra esta ou será que vai pra aquela? Vamos falar quem não é primeiro. Eu vou falar um já. Guizinho, infelizmente você não levou dessa vez, mano. Poxa. Mas a gente fica muito mandou feliz de muito, você ter Guizinho participado, tá? E é isso, né, mano? Mas muito obrigado por ter participado. Vamos lá, vou listar a segunda pessoa que não passou dessa vez também. Com muita dor no coração. Gabi, você mandou muito bem, mas não foi dessa vez, irmão. Não conseguiu convencer jurados difíceis dessa noite. Falta o tempero, tá ligado? Mas e agora no final, Darpão? Diz aí. Eu? O que eu já sei? Ô, Helena, não sei se eu ou você ganhou, mas parabéns pra nós. Exato. Ter chegado aqui já é uma vitória. Esta NFT vai ser de uma pessoa que acompanha Hero Base desde o começo. Talvez os dois acompanhem desde o começo. É, pode ser. Mas você saltou isso pra gente e sentimos firmeza. Vai ser pra uma pessoa que tem a Hero Base como um porto seguro. Esta pessoa já sabe quem é. Fala, Dengoso, parabéns para a Helena! Aê! Parabéns, Heleninha! Mas, gigantinho, tu mandou muito bem. Mandou tá, muito, cara, hein? Mandou muito demais. Claro. Muito obrigado, muito obrigado. É, rapaziada, uma salva de palmas a todo mundo aí que participou desse vídeo. Continue nos ajudando essa semana aí a descobrir quem é esse novo contratado. Um beijão, tamo junto, deixa seu like, inscreve no canal, é nóis! Eu queria deixar a letra K em suspense. Fui!